E para os casais, nós temos uma aliviação. Todos os dias está aqui. Nós estamos, mais uma vez, na nossa vida. Temos caminhado. Nossa festa de trabalho. Toda a população. E vamos ver. Nós já queremos o que fica bem. Porque é que eu vou pedir. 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 Chegamos nos instantes finais. E na casa em substituição também andou por esta coisa aí. Teve que continuar com o vira aqui. É o filho do salário. O filho do salário está chegando aqui. Toda feliz, é todo salário pulando. Sonha! Este é bem. Na vida dele. Obrigado aí. O Pereleco está com um pouquinho de frio, viu? Depois está bem que não é arrasado esse Pereleco. Está vendo todo frio ali. Thank you.